Era uma tarde tranquila na casa da bruxa Cecília. Ela estava ocupada na cozinha, preparando suas deliciosas poções mágicas e pratos especiais. O cheiro de ervas e temperos enchia o ar da casa, enquanto ela se movimentava com habilidade entre caldeirões e ingredientes mágicos. De repente, a bruxa Cecília ouviu batidas fortes em sua porta. Surpresa, ela abriu a porta e encontrou um grupo de animais da floresta. Havia esquilos, coelhos, pássaros e até mesmo um cervo. Eles estavam com expressões preocupadas e famintas. Os animais então explicaram à bruxa Cecília que algo estranho estava acontecendo na floresta. Todas as frutas silvestres haviam desaparecido e as árvores frutíferas estavam todas sem frutos. Eles estavam com fome e não sabiam mais o que fazer. Determinada a ajudar os animais e as árvores da floresta, a bruxa Cecília começou a investigar a situação. Ela decidiu usar seus poderes mágicos para encontrar uma solução para esse problema. Concentrando-se, a bruxa Cecília invocou um mapa mágico que revelava segredos escondidos na floresta. Seguindo as indicações do mapa, a bruxa Cecília e os animais embarcaram em uma jornada pela floresta. Eles caminharam por trilhas estreitas, atravessaram riachos cristalinos e passaram por clareiras encantadas. A cada passo, a bruxa Cecília podia sentir a energia da natureza, buscando pistas para resolver o mistério. No coração da floresta, encontraram uma árvore majestosa que parecia triste e desolada. Suas folhas estavam murchas e sem vida. Com cuidado, a bruxa Cecília tocou o tronco da árvore e sentiu uma vibração estranha. Ela percebeu que a árvore estava doente, e isso estava afetando todas as outras árvores frutíferas ao redor. Determinada a curar a árvore e restaurar a abundância na floresta, a bruxa Cecília usou sua magia para criar uma poção mágica especial. Ela misturou ervas medicinais, raios de sol e amor puro, criando uma poção de cura poderosa. Com cuidado, ela regou as raízes da árvore doente com a poção, enviando ondas de energia revitalizante por todo o seu corpo. Após um momento de silêncio, a árvore começou a se recuperar lentamente. Suas folhas ganharam cor e brilho, e novos brotos começaram a surgir. A energia da cura se espalhou pelas outras árvores, trazendo vida e frutos novamente à floresta. Os animais da floresta, cheios de alegria e gratidão, comemoraram a restauração da floresta. As frutas silvestres voltaram a crescer em abundância, penduradas nos galhos das árvores, prontas para saciar a fome dos animais e trazer alegria à floresta novamente. A bruxa Cecília sorriu ao ver o resultado de seus esforços. Ela sabia que o equilíbrio havia sido restabelecido na floresta e que seu papel como guardiã da natureza tinha sido cumprido mais uma vez. E assim, com um último olhar para a floresta, a bruxa Cecília se despediu dos animais e voltou para sua casa, carregando consigo a satisfação de ter ajudado a preservar a beleza e a harmonia da floresta encantada. Se você gostou dessa história encantadora da bruxa Cecília e quer saber mais sobre suas aventuras mágicas, não percam as próximas histórias em nosso canal. Inscreva-se para não perder nenhuma delas. Espero que você tenha gostado dessa história. Se você tiver mais pedidos ou quiser explorar outros temas, estou aqui para ajudar você.